Amigos da Unicarioca, aqui estou eu com mais uma dica de português para todos vocês. Se você quer escrever bem, com clareza, não esqueça que existem palavras que devem ser expulsas do nosso texto. Uma delas é a famigerada coisa. Gente, nunca vi uma palavra com sentido tão amplo, tão genérico, que não diz coisa alguma. Se há palavra que empobrece o nosso estilo, é a coisa. Como costumo dizer, coisa substitui qualquer coisa e no fundo não diz coisa alguma. Observe que já virou verbo e no gerúndio. Eles ficaram coisando. Você imagina o que você quiser. Pelo amor de Deus, gente. Coisa empobrece o nosso vocabulário. Busquemos sempre uma palavra no seu sentido específico. Se for uma festa maravilhosa, é festa. E não uma coisa maravilhosa. Pelo amor de Deus. Coisas fora. Até a próxima videodica.